Eita ferro, eita nós! E aí galera, beleza? Hoje eu tô animado, hein? Castlevania 2. Espero que sem save states, com menos save states. Mas é totalmente blind. Já ouvi falar desse jogo que tem que ir pegando itens. Não é igual o primeiro, de fases. Enfim, vamos ver aí no que vai dar. Hello guys! I'm so excited today because I'm gonna play Castlevania 2. Simon's Quest, and I don't know much about this game. I've heard a lot of things, and this is not like the first with stages. So let's see what comes around. Let's see. And I hope you guys enjoy. Thank you for being here. Thank you for the presence, and thanks for following the channel. Please follow the channel. Don't forget. I'm playing a lot of games every day, okay? So that you guys don't miss anything, okay? Back in a few minutes and we are ready to go. Until some minutes, guys. É isso aí, vamos começar. Vamos lá. Prólogo. Prologue. Step into the shadows of the Hell House. You've arrived back here at Transylvania on business to destroy forever the curse of the evil Count Dracula. Prólogo. Entre
nas sombras da casa infernal. Você chegou aqui de volta na Transilvânia a negócio para destruir para sempre a maldição do Conde Maligno Drácula. Beleza? Vamos ver se ele fala mais alguma coisa. Não, é só isso daí mesmo. I think we can start, right? Acho que nós podemos começar. Vamos puxar o start. Oh, so now that there's a password. That's nice. Agora tem senha. Maravilha, ótimo. Beleza. Beleza, vou deixar até o microfone aqui no mudo e vou jogando. Depois eu falo as primeiras impressões que eu tive do jogo. Ou quando chegar alguém no chat. Vamos ver. Beleza, vamos lá. Vou diminuir aqui um pouco. Agora deve dar uma melhorada. Um negociante estranho está oferecendo negócios injustos nessa cidade. Só isso? Só. Beleza, pra cima entra. Como eu pensei. Rest here for a while. Descanse aqui por um instante. É só isso que ele fala? É. Tem nada. É uma cidade, então não tem perigo de eu me machucar, nem nada desse tipo. Mas para onde que tem que ir que fica o dilema, né? Buy a white crystal. Comprar um cristal branco? Não, eu nem sei o que é isso. Oi, carinha.
Want to buy holy water? Quer comprar água benta? Caraca, como assim? Pra que serve? Tem água ali, já vi que eu vou morrer. Sabia. Duas vidas ainda. Clues to Dracula's riddle are in the town of Veros. Pistas para a charada de Drácula estão na cidade de Veros. E que cidade é essa? Que nem me falaram o nome. A magic potion will destroy the wall of evil. Uma poção mágica destruirá a parede do mal, a barreira do mal. What a horrible night to have a curse. Que noite horrível para ter uma maldição. Sério isso? Véi do céu! Não dá pra entrar nos lugares. Não dá, deu, véi. Não dá pra pular pra lá. Dá? Caraca! Que cagada! Cadê a igreja, velho? Deixa eu entrar, padre. Que droga. Sai, velho. Tipo assim, vem pra cá não. Caraca, como é que faz pra passar logo isso? Também ficou um tempão, né, de dia. Quero que fique logo de dia. Vai ficar de dia, não? Não, não adianta eu vir pra cá, não tem nada aí. Agora eu vou ter que sair mesmo. The morning sun has vanquished the horrible night. O sol da manhã eliminou a horrível noite. Derrotou a terrível noite. Oh! Agora eu tô mais forte. Então de noite as criaturas ficam mais fortes. So... At night, the creatures are stronger. Wow.
falar com aquele carinha ali que eu não falei antes. A Flame is on top of the 63 in Dennis Woods. Uma chama está no topo da sexta árvore nas florestas Dennis. Nas matas Dennis. De Dennis. Vai saber. Rumor has it, the ferryman at Dead River loves garlic. Tem um rumor por aí. Ferryman seria o... Não seria do trem, não. Seria do barco, né? O cara do barco, o remador. É, isso mesmo. No Rio Morto, ama alho. O cara ama alho, velho. Buy a Thorn Whip. Comprar um chicote de espinhos. Se tivesse dinheiro. Eu falei com você. You have a friend in the town of Aldra. Go and see him. Você tem um amigo na cidade de Aldra. Vá e o veja. Thirteen clues will solve Dracula's riddle. 13 pistas resolverão a charada de Drácula. Tá, eu vou na igreja porque o negócio tá tenso pro meu lado. Rest here for a while. Ok, nice. Como é que eu faço pra pegar a senha? Tá, não dá pra escolher nada. Beleza, até agora... Uou! Caraca, precisava fazer isso? Caraca, velho! Putz! Se eu soubesse... Ah, quando é game over. Aí ele me deixa pegar um password, mas eu não vou pegar agora não. Temos que ir para a Vila de Aldra primeiro. Vamos ver se eu consigo achar. Não! Não pode descer não. What a horrible night to have a curse. Pensei que era nightmare, agora é maldição. Uou! Esqueci que agora eles estão mais fortes. E agora?
sei se era pra fazer isso não, mas eu acabei fazendo. Tem um castelo aqui. Tá aberto? Tá. Que isso, bicho? Eu flutuei ali. Isso é um elevador? Não, não é um elevador. Tem um bagulho invisível ali. Tem um bagulho invisível, velho. Não, não quero vir aqui não. Não dá pra ver nada, é porque não é pra vir. Caraca, 4? 2, 3, 4. 4? 3, 4. Jogabilidade continua horrível como sempre. Ah, dane-se. Sai pra lá, velho. Tá com a teia de aranha na mãe. Que é isso aqui, velho? Pô, que conspiração do mal. Ah, tá. Ah, velho. Porra. Cheguei numa cidade diferente aqui. Se ligou no passarinho, né? Morri? Que é isso? Morri pro zumbi. Caraca. Até que enfim. Que beleza. Sério isso? Nada aqui? Muito suspeito. You've got a friend waiting for you in the town of Algebra. Você tem um amigo esperando por você na cidade de Algebra. Pô. Todos os individuos are in Berkeley Mansion. Pistas para charadas de Drácula estão na mansão Berkeley. Na cidade de Alba também. The town of Alba. You look pale, my son. You must rest in the church. Você me parece pálido, meu filho. Você precisa descansar na igreja. É o que eu vou fazer.
Obrigado, seu padre. Laurels in your soup enhances its aroma. Laurels, louro? Deixa eu ver, peraí. É. Louro, folhas de louro na sua sopa, incrementam no aroma. Pra que você tá me falando isso? Turn right for Dubby's path. Left for the various woods. Vira direita para a passagem de Dubby. Esquerda para a floresta Verus. Tinha alguma coisa lá nessa floresta. A rib can shield you from evil. Uma costela pode te proteger do mal. Sexta árvore, né? Um negócio assim. Vamos ver onde é que tá isso. Ah, velho, é isso aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Não, não tem nada pra lá. Uou! Tem nada ali também? Vinte e um minutos de jogo e até agora nenhum progresso significativo. Não achei nada. 76 corações. Sorry. Ah, velho, justo agora.
Eu tenho que estar me movimentando pra ficar de dia, é isso mesmo? Certos lugares são assim, cara, tão convidativos pra ficar agachado no canto. Bom, não vai surgir mais nenhum inimigo, vou deixar um pouquinho aqui no mudo, daqui a pouco eu retorno. Vamos só jogando enquanto isso. Aê, agora sim, beleza. Primeira coisa, vamos na igreja. Só me sobrou agora ir lá do outro lado. Outro lado o inimigo já me acerta com a bola de fogo na cara. Vou tentar passar agachado, ver se dá. De repente dá pra fazer alguma coisa ali. Já volto, gente, um instante. Não dá. O cara já me faz voltar com tudo ali. Como é que eu vou passar disso? Pior que eu preciso, né? Não tem como, velho. Não tem como. Olha só. Consigo nem enfrentar ninguém aqui. Não dá. Vai. Ah. Você queria me jogar na poça de veneno. Ah, pô, pertinho. Essa aí não. Tem uma placa aqui, mas eu não consigo ler. Ah. Turn right for the Java Woods.
Left for Belasco Marsh. Vá para a direita para a Mata de Jova. Esquerda para o Pântano Belasco. Tá sinistro aqui, não sei o que fazer. Não dá pra ir pra esquerda por enquanto, não. Zero tudo, ou seja, quando dá game over eu perco tudo. Pequena 2. Já se o outro retornar. Tá de sacanagem, eu tô no ar, cara. Aham. Esqueci que eles ficam mais fortes de noite. Eu tinha andado até menos chicotado. Não dá pra eu passar. Isso é fato. Bom, tem que ter alguma coisa aqui embaixo. Caralho. Vinte e oito corações. É, vamos por aqui mesmo porque. Chega uns pedaços muito sinistros.
Ah, que beleza, matei. The morning sun has vanquished the horrible night. Oh yeah, beleza. Morre. Sai, velho. Quero assunto contigo, não. Caraca, velho. Olha só que bosta. Sai, velho. Caralho, me cerca. Ah, sério que deu game over? Sério isso? Caraca, não começa não, velho. Isso. Pô. Que abuso. Ah, tinha uma passagem aqui, nem vi. Tem mais coisa. Caraca, até me machuca, velho. Morre logo. Pô, não acabei de voltar pro mesmo lugar, não? Pô, velho, voltei. Rolou um teleporte meio sinistro ali. Ah, velho, não. Aqui é a entrada da caverna. Eu voltei. Se eu tivesse ido pra esquerda ali, eu tinha voltado pra cidade. Difícil conseguir algum progresso aqui. Pô, velho, onde é que eu tô então? Certa. Ah, velho, matei, me matou. Ah,
Ó. Ah. Cheguei numa outra cidade aqui. É confuso esse mapa, mas... dá pra gravar mais ou menos as localizações. Agora eu vou ficar aqui até amanhecer, porque eu preciso verificar a cidade, né? Vire para a direita para ir para o cemitério Camilo. Esquerda para as matas de Algiba. Por que eu fui fazer isso? Oh! Até que enfim, caraca. Pensei que esse seria meu fim. Eu acho que essa cidade aqui não tem igreja, pelo design dela. Ninguém aqui. Pô, ninguém? Buy some garlic, it has special powers. Compre um pouco de alho, tem poderes especiais. Alho com poderes especiais. Subi aqui, vamos explorar a cidade. Bruce Doctor's Riddle are in the various woods. Eu já sei, tem ninguém aqui. Close Dracula's Widow are in the Rover Mansion. Mansão Rover, mansão não sei o que, floresta. Pô, tem pista pra caraca, só não acho. Laura will protect you from poison marsh. O louro vai te proteger, uma folha de louro vai te proteger do pântano venenoso. The Dead River waits to be freed from the curse. O rio morto espera ser libertado para ser libertado da maldição. To restore your life, shout in front of the church. Para restaurar sua vida, grite na frente da igreja. Imagina se isso virasse moda. I refuse to exchange my crystal for yours. Eu me recuso a trocar o meu cristal pelo seu. Eu nem tenho. Eu nem tenho, meu amigo. Eu nem tenho, amigo.
Vamos pro cemitério, então. Ah, não vai dar pra ir ali, não. Eu tentei, pelo menos. Mas depois não dizer que eu não tentei. Não dá, não. Como que eu vou ali? Não sei. É inimigo mesmo. É defunto. Caraca, velho, cheguei num ponto que já não dá mais pra progredir. Então, se eu descer aqui, eu logicamente vou para outro lugar. Que olho chato, velho. Já era. Ah, que alívio foi. Ah. Outro lugar sem saída. Não fica de dia, não? Eu tenho que me ferrar mesmo pra ficar de dia? Que pena, tenho que me ferrar.
Ah. Demora muito pra ficar de dia. Meu Deus. Tá, e não tem nada aqui, né? Então... Esquece. Vai, filhão, não tem dia todo, não. Tá bom. Vai, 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 vai. Sai, olho. Que isso, velho? Morri. Mal me distraí. Sai, velho. Que isso? Pô, o jogo já me lança na boca do perigo. Ponto negativo. Ah, acho que é de dia mesmo que tem que vir aqui. Se eu vir de noite é pior. Dá pra ver nada? Ah, é, eu esqueci. De noite é duas. Tá, tô pegando o jeito de ter um reflexo rápido. Pô, caraca, velho.
Vai, sai. A outra cidade lá não tem igreja. Essa é a cidade que eu começo, né? Então, vou esperar aqui um pouco. Ficar de dia. Na igreja primeiro. Ah! Vou gritar na igreja. Ah! O que esse cara aqui me vende? Não sei porque que isso vai servir, então não vou comprar. White Crystal. Espero que quando der game over ele se continue comigo. Porque vai dar. Thorn Whip. 100 corações. Tem isso tudo não. Ficar lutando aqui fora até conseguir 100 corações. Vou ver qual é a desses chicotes espinhos ali que o cara tá vendendo.
É, desse jeito eu vou demorar a eternidade. Pô, obrigado. Errou. Poderia logo entregar o cristal para aquele cara lá, só que agora eu esqueci onde ele tá. Mas de qualquer jeito ele disse que não quer. Então será que ele vai aceitar? Não sei. Hey, Truxton! Agora que eu abri o chat aqui, tô tão empolgado aqui. Uou! Pô, vai pra lá, vai pra cá. E nenhum progresso até agora. Deixa eu ver quem mais tá por aí. Só o Truxton por enquanto, beleza. Vamos lá. Ué, que isso? Por que que ele encheu meu sangue? Eu não entendo. Eu não understando. Por que ele encheu minha barra de vida? Dois já. Bom, diz a lenda. Porra. Aralha. Diz a lenda que o chicote de espinhos é melhor. Vamos ver. Diz a minha lenda, que ninguém me contou. Eu que tô deduzindo. Ah, The Morning Sun. I love The Morning Sun.
Prefiro não arriscar, então. Putz. O maluco fica onde, hein? Pra cá. Acho que é aqui. Vai a Thorn Whip? Yes! Ah, eu pensei que o desenho mudava. Bom, mas agora é Thorn Whip. Thorn Whip. Oh, ho, ho. Nice. Pô, agora sim. Só podia ter ido já. Será que é pra cá que tá aquele maluco? O chicote é mais longo ou é impressão minha? O outro era mais curtinho, era isso? Ferrou! Que beleza! Sensacional! Não dá pra ver nada aqui. Eu devo ter que pegar algum item antes. Caraca, jogar... o quê? Ah, é, né? Tem um negócio ali que flutua sozinho. Eu não sei se é pra ir mesmo às cegas, assim. Só do que tem um maluco com uma lança ali, cara. Um tridente. Sinistro. Vou não. Ainda mais que tá de noite. Vai, meu filho. Se eu não me engano, é por aqui. Meu Deus.
Que aranhas chatas, velho. Como é que é o negócio? Acho que sim, é, deve ser isso. Ah, velho, se não for ajudar, não atrapalha. Aí, olha o que você fez comigo. Ah, eu fico com os itens. Beleza. Ficando com os itens, moleza. É aqui. Eu quero o cara do cristal. Falou que não queria meu cristal de jeito nenhum. Aqui. I'd like to exchange a white crystal for a blue one. Beleza, agora eu tenho um cristal azul. I refuse to exchange my crystal for yours. Não, tranquilo, compadre. O que, que eu vou fazer com esse cristal azul agora? Não é nada aqui. Pontas. Pontas. Novo xingamento. Pontas. Tangente. Ferra, meu irmão, sai.
Caraca, ainda tá atrás de mim. Olho maldito, velho. Como é que eu uso essa praga? Não deve ser pra pular aqui, velho. Eu não acredito que seja isso. Não é. Sei lá, cristal azul. É, hoje eu vou precisar me ajeitar aqui. Ai, peraí. Hoje eu vou precisar me ajeitar porque... Caraca. Tô passando de nada. Não posso dizer que não houve progresso, porque eu peguei um cristal branco e troquei por um azul. Mas é o mesmo que dizer, eu comprei o Goku ontem e o Freeza hoje. Ainda não faz muito sentido. Entendeu? Eu comprei dois bonecos do Dragon Ball. E aí? Ah, vem, começa não. Fui reto, não deu. Já fui pro lado, também não deu. Tá bem que eu não fui ali embaixo, tem nada. Sinto muito, passarinho. Ah, pelo menos aqui tem igreja. Eu até tinha esquecido. Beleza. Tá, vamos ver se tem alguma coisa aqui na floresta que eu posso fazer. Various Woods.
Putz. Mais esperto já. O que eu faço com esta bosta, velho? Holy water. Vai servir pra quê? Não sei. Água benta, pra que vai servir? Sei lá pra que vai servir. Tô cagado de fome. O que eu vou comprar? Body water, é ruim. Caro. E se eu perder... E se eu comprar o... Véi, eu já circulei tudo. E mais que eu posso fazer na sua vida? Se eu comprar o branco, eu perco o azul? Putz, eu perco o azul. $50 Holy Water. Será que o cara do chicotinho lá vende outro chicote? Vamos ver. Não. Putz, velho, pra onde que eu vou? Morri. Caraca, velho. Pô, eu vou ficar aqui matutando, velho. Eu vou ter que anotar as dicas. Eu vou ter que anotar tudo que o pessoal fala. Ainda bem que eu já tenho a minha pranchetinha de anotações aqui. Véi, tá meio tenso esse negócio hoje. Vamos lá que agora eu vou falar com geral nessa bodega. Não é possível.
First Thing to Do in the Stars by a White Crystal. Como essa cidade não tem nome, eu vou chamar de Primeira Cidade. Primeira Cidade. Primeiro cidadão manda eu comprar um White Crystal. Eu só esqueci quanto que é, 50, né? Crooked Trader. Nessa cidade. Bum Deals. Ofertas baratas, é isso? Sei lá. Ah, velho. Uai. Que mal te fiz. Aproveitar, né? Junto uns coraçõezinhos aqui. Junto uma grana. Até que enfim, dessa vez demorou. Pelo menos eu achei.
Aí tem um cara me vendendo holy water. E é 50 corações. Eu já vou comprar logo, porque vai que eu precise. White Crystal. Já tem. Tá. Deixa eu botar logo o Thorn Whip aqui. E é 100 corações. E agora mais essa dica. Flame. Flame top of 6. 3. Dennis Woods. Onde fica essa Dennis Woods que eu não sei? Ferryman. Dead River. Loves Garlic. Tá. Thirteen Clues. Will solve the riddle. Tá, ok. Beleza. Friend Town of Aldra. Friend Town of Aldra. Amigo na cidade de Aldra, tá. Primeira cidade. Pra esquerda. Java Woods. Pra esquerda? Não, pra direita. Pra direita. Pra esquerda. Belasco Marsh. Belasco Marsh. Magic Potion destroys the Wall of Evil. Tá. Town of Varus Clues. Falei com aquele cara ali. Esse aqui eu não falei, acho que eu não falei não.
Falei. Pra direita ainda, pra esquerda ainda não dá pra ir porque os monstros são mais fortes, eu não. Tá impossível ir pra lá. Tem que ser pra cá. Porra! Ainda vou vir aqui de dia. Caguei agora. Tem uma cidade aqui, né? Opa. Cara, demora muito. Agora eu tô ferrado. Ah,
entrar logo na igreja. Que delícia! Ah, antes eu vou sair rapidinho da cidade. Vamos ver se eu consigo falar com o geral. Podia ter pelo menos uma placa dizendo que cidade era essa. Ele não me informa o nome da cidade. Ele simplesmente fala a direção de outros lugares. Né? Então eu tenho que botar aqui. Segunda cidade. Isso é horrível. Algiba, tá vendo? Ele tá me dando cidade pra caramba, mas tipo assim, é tudo fora do comum. Vamos ver qual é a cidade agora. Berkeley Mansion. Então, Berkeley Mansion Plus. Ok. Alba. Plus. Tá, luz. Laurel. Vou botar um ponto de exclamação porque deve ser algum item importante. Mas que eu ainda não achei. Direita. Dubby's Path. Direita. Dubby's Path. Esquerda. Verus Woods. E se eu encontrar uma cidade nessa Verus Woods, deve ser a Town of Verus. E tem pistas lá. Vamos ver se eu consigo. Ninguém aqui. Rib, Shield. Deve aumentar mais a defesa, né? Vamos pra Verus Woods. Aqui é com certeza aquela passagem do início.
Ah, é de dia que tem que entrar, eu sabia. De noite fica invisível. Opa, quase que eu caí. Vou botar mais ou menos daqui, tá bom. Pronto. Pô, eu tava com medo disso. Seus fracos. Com certeza essa deve ser Berkeley Mansion. Ai, caraca. Vai, vai, vai. É em cima mesmo, eu caí ali. Uou! Sai, sua coisa bizarra! Como é que eu fiz isso? Eu joguei a água ali no pessoal. Destruiu geral. Velho, que isso? Pô, tem alguma coisa errada. Ah. Pô, isso ali não tá à toa, velho. Não tá à toa. Deve ser buraco aqui também. Vou pular, né? Nunca se sabe. Bora. Ah, o osso pega fogo ainda. Pra piorar a minha situação. Já podia ter caído ali, né?
que economizava tempo, não vi. Beleza, tá tranquilo. Opa, não. Uou. Não! Que susto, velho. Opa, achei. Porra. Só pra me matar. Eu tenho que voltar ali pra cima, né? Sai fora. É isso mesmo. Ali eu não sei o que é não, mas ficou faltando coisa aqui ainda, então. Tá bom. Ah, tá de sacanagem. Como é que eu vou saber, velho? Agora eu já sei qual. Pô, eu pulei. Pô, certinho no buraco. Ah, velho. Tem uma escada ali, por que eu tô fazendo isso? Obrigado. Primeira vez que o inimigo ajuda. Tá, ok. Então é pra cá mesmo. Eu voltei, né? Porque eu caí de lá. Eu não gravei onde era o buraco. Porra.
tem um cara ali, ó. Será que ele é negociante, alguma coisa desse tipo? Aqui não deve ter buraco, não. Senão eu ia me levar. Me levar direto ali pro cara que tem que ser levado. Eu tenho que chegar ali no cara. É a pista, né? Oak stake, estaca de carvalho. Sempre bom levar uma estacazinha com a gente, né? Sempre bom. Que maneiro. Brilha e tudo. Só? Putz, velho, é uma só. Eu tenho que economizar, então. Um N Oak Steak, é. Ele é bem claro. A regra é clara. É por aqui mesmo? Não. Nunca estive ali. Nunca estive ali. Foi nesse aqui que eu caí? Ai, velho, foi. É o da pilastra. Eu não posso pular ali na pilastra. Já sei qual é, já. Putz, velho, certinho no inimigo. Bom, é bom que eu só perco os corações, então. Só que eu vou ter que fazer tudo de novo, né? Putz.
chão fantasma, esse negócio não é comigo. Detesto chão invisível. Fora, rapá. Que eu sou mais eu. Venha. Olha. Porra. Tá, e como é que eu pego o bagulhete? Pô, vou tentar usar a estaca, porque... Putz, velho! Era a estaca! You now possess Dracula's rib! Caraca, peguei a costela do Drácula, velho. Que maneiro! Então isso aumentou minha defesa, né? Provavelmente deve ser a defesa, alguma coisa desse tipo. Ah, valeu, Sérgio Svalek. Valeu, Sérgio Svalek. É, eu desconfiei que era estaca. Eu acho que aqui agora não tem mais nada, né? Eu já posso sair daqui. É, eu vou sair, não tem mais nada aqui não. Saí em grande estilo. Caraca, velho. Pô, tô fazendo certo. Eu, hein? Caraca, velho. Que mole. Era só entrar aqui e pegar a costelinha. Costelinha no bafo.
Bom, lá embaixo tá a cidade que eu já visitei. Eu dei a volta e acabei indo parar na mansão. Então só sobrou aqui agora. Porra. Lembrando que eu tô fazendo meio que blind aqui, então. Tô fazendo as cegas mesmo. Nunca joguei, então. Ah, ficou de noite. Ah, velho. Pô, que costela fraca, velho. Foi isso que eu peguei? Essa não é Friboi. Cheguei na cidade. Será que dá pra botar o negócio? Ah. Oh! Eu tava equipado. Putz, velho. Caraca, tu ainda tem que direcionar. Tá. Terceira cidade. Direita. Camila Cemetery. Esquerda. Aljiba Woods. Eu já sei, eu acho que eu já sei por que que serve. Pensei que aqui era só de noite também. De repente tem alguns lugares que são assim, mas aqui não é.
Pô, sumiu com o coração. Eu sei que o indivíduo aqui troca o cristal azul, né? Pelo... pelo azul. Vou ficar com o azul mesmo. Blue crystal. Trade for white. Beleza. Tá. Lava Protect Raison Marsh. Mas peraí, ué, estranho. Plus to mais uma mansão, né? Se tem 13, então eu já consegui uma, né? Falta 12. Deve ser isso. Barrow Woods. Clue. Ok. Pra cá não tem nada. Charlie. Eu tenho que encontrar esse alho. Não sei onde que tem esse alho. O maluco só tá falando, compre alho. Pô. Pô, não me protege nem de uma teia de aranha. Embaixo é o quê? Esqueci. Uou, que susto, velho, esqueci. Ah, eu juro que eu esqueci. Pô, já é ali, depois da caverna. Eu pensei que tinha uma cidade
E depois era o rio sem fim ali. Bom, pra cá não tem nada não. Ah, tá de noite. É preferível ir na cidade ali embaixo, porque aí já me leva direto mais lá pra perto. Não, aqui é só pra enganar. Caraca! Eu troquei pelo azul, né? Já troquei. E essa daqui? Dubspath Heroes Woods. É, eu tô na segunda cidade. Quero ver se ai, que bom. Quero ver se esse escudo agora vai me defender das bolas de fogo. Só tentando, vamos ver. Morre! Toma!
E agora, irmão? Vou lá na igreja, porque nunca faz mal. Dá uma recuperada. Beleza. Pô, velho, eu não entendi nada, mas tudo bem. Tem que ser pra cá agora, não é possível. Tinha uma sanguessuga ali, é isso mesmo? Sure, I'll take you to a good place. Com certeza eu vou te levar pra um bom lugar. Oh meu Deus, só poderia ser maravilhoso. Uou! Bora, rapaz! Tanto que eu sou otário? Ah! Pô, ainda fica de noite, sacanagem. Vou esperar um pouquinho. Eu vou botar aqui, né? Quarta cidade, eu vou fazer as anotações. Deixa eu procurar a plaquinha da cidade. Morreu. Achei. Cara, algo me diz que eu tinha que pegar o tal do louro pra não passar tomando dano no rio. Mas eu não consegui achar. Então. Dead right, dead river. Left, Sedum Woods. Não creio. Não creio.
Caralho, sai, velho. Que bicho chato. Caraca, que blob chato, velho. Pra vir aqui agora não, pelo menos com esse bicho chato. Depois eu vejo isso. Ah, aqui tem igreja, beleza. E já tinha que ter outro chicote já. Esse aqui tá fraco. Ah, até que enfim. See you at midnight on the river bank. Hã? Woman. Midnight. River bank. Tá, eu te vendo na beira do rio, é isso? Meia-noite? Sorry, Paul. No time now. Maybe later. Hit Deborah Cliff with your head to make a hole. Débora Cliff. Hit with head. Tá. Aprendi. Os da Close Riddle are in Bodley Mansion. Pô, oh, outra mansão. Bodley Mansion. Clues. Ok. Tem ninguém, nem nada. Get a silk bag from the graveyard duck to live longer. Ah, essa é uma informação útil. Silk bag
Duck. Bom. Graveyard. More Life. I've been waiting for a good-looking guy like you. Oh, vem cá, vamos lá. Oh, aí, tá vendo? Peidou na farofa. Cuidar a confiança. Quero saber quando que vai. I'd like to exchange a blue crystal for a red one. Beleza. Red crystal. Straight for blue crystal. Ok. É, não tem ninguém, então... Beleza, peguei o Red Crystal. Faltou essa moça aqui. I want to get to know. I want to get to know you better. Acho que é a mesma que lá em cima fala. Me encontre no Rio à meia-noite. Red Crystal. Ok, acho que a quarta cidade já foi tudo. Agora sim. Ah, velho. Sai, sai. Caraca, não me deixa em paz, não. Pô, nem faltava muito, tá vendo? Ah, inimigo que persegue é sacanagem, né? Ah, tá. Ainda vai ficar de noite. Valeu. Obrigado. Opa, mais uma cidade. Mas já? Pô, mal ficou de noite. Eu achei outra. Quinta cidade. Gem Wasteland. Que nome engraçado. Tá. Quinta cidade. É depósito de lixo de geleia. Sei lá, velho. Ou deve ser o nome do lugar, Gem, né? Deserto Gem. Deserto Gem. Pode ser, né? Turn right. Southern Woods. A floresta terrorista. Bota terrorista nisso. Esquerda, Gem Wasteland.
Beleza. Ninja Killer, welcome. No, I'm doing it blind. I've never beaten this game. I haven't beaten this game. Never, never. Okay, now let me get to the Gem Wasteland. Oh meu Deus! Pô, presidentes mortos. I'm lost. No. It's too strong. Too strong. Forte demais, não dá não. Caraca, fantasminha ali do presidente ali, rapá. Tinha que ter alguma coisa pra um pulo maior também. Que isso, véi? Que eu fiz? What did I do? É tipo assim, tá rolando um mau barraco, né, na cidade. O cara passando pelas ruas, passando pelas escadas, metendo a porrada nos zumbis, mau barulheira de coisa quebrando, gritos de dor. E tipo, ninguém bota a cabeça ali pra fora da janela, pelo menos isso. Tipo assim, pô, o cara tá lá apanhando, abre a porta aí pra ele entrar, pra ele ficar seguro. Não. Porque o sol já vem. Olha aí que maravilha. Não, pera aí que tem mais alguém aqui. É tu mesmo, cabra? Cajado. A man living in the darkness can give you whip power. Oh, oh, oh. Man in the darkness. Whip power, ok. And you? Dig up the fourth grave in the cemetery for a diamond. Oh! Fourth grave. Cemetery. Diamond. Ok, então um homem nas trevas, na escuridão, pode me dar mais poder de chicote, um chicote melhor, né? E se eu cavar a quarta sepultura no cemitério, tem um diamante.
When I was your age, women loved me. I don't know why they do that. They must be thinking, oh, this will be so funny when people are going to read. Oh, they will laugh and they will say, oh, they are the best video game creators. No, this is bullshit. Take my daughter, please. What? Excuse me, sir. What are you talking about? A man living in the darkness. Believe in magic and you'll be saved. Okay, alright, man. Pure saying. Geronimo! Ho ho ho! Nice! Que beleza! Sensacional! Sensacional! Olha o cara aqui, ó. Morningstar, buy one? Pô, 200. Caraca. Eu achei. Quanto que eu tenho? How much do I have? Oh, man, 30 hearts. Only this. Os caras falaram tanto de fé, de acreditar na magia, que eu acreditei, pulei ali e me dei bem. Uou! Um carinha maneiro aqui. Don't look into the Death Star, or you'll die. Não olhe para a Estrela da Morte ou você vai morrer. Bom, é bom anotar uma dica, né? Death Star. Don't look. Die. Ok. I'm writing. I'm taking some notes about the clues. The people in the towns are giving me. Don't make me stay, I'll die. What? Are these people crazy? These people must be crazy. Okay. Oh no. Gem Wastelands. Acho que eu já anotei tudo que eu tinha. É, já peguei tudo que eu tinha pra pegar. Yeah. Now I'm going to Gem Wasteland. Now it's time. Oh. Be sure to follow the channel so you don't lose. Every Saturday. I'm playing this game every Saturday. Until it's finished. When it's finished, when I beat this game, I'm going to play another Castlevania. Alright. I need hearts now. Que isso? É sério mesmo isso? Really?
Yeah, I know she's a bitch. You see? She's a bitch. How the fuck am I going up there? Okay, so now I have to collect these hearts. I think I'm going to collect these hearts and get the new whip and finish by today. Finish this stream by today. Acho que eu só vou pegar mais os corações, 200 corações, comprar um chicote novo, pegar a senha e... E é isso aí. É isso. Isso é tudo, pessoal. Oh my god. I can't go there. Oh god, no. Ah, so they don't chase me. That's good. Good to know. Oh my gosh. You can stay there. What? Oh, yeah. No! I have to go back. Oh my god! Now let's see what we have here. Whoa! Oh, the cemetery. The fourth grave, right? One, two. All right, one, two, three. Mas como é que eu vou cavar? How am I going to dig? It's here, but... Come on! Oh my god! More. This is horrible. I knew it. Come on, oh my gosh.
Again? There's nothing here. I want the new whip first. Primeiro eu quero o chicote novo, depois eu paro. Saco essas bolinhas, velho. I don't know where the Laurel is. Laurel, so I'm still taking damage. The poison marsh. That's all right. Okay, all right. So, can you stop being so annoying? I can't. I can't do it here. Below is the cemetery. Okay, nice. Oh my gosh. Forget about it. I'm gonna collect right here. Right. I'm going to the city. I'm going to the town because it's safer than here. Zombies always have the same pattern, so I know how they move, I know how to protect myself. That's easier. Thirty-six.
I don't know why he's so slow sometimes. See, he's faster now. Yeah. Alright. Oh, the laurels are in one of the castles. But I haven't reached another castle yet, so in some parts I guess I'm supposed to take some damage from the poison. No pain, no gain. Now I'm going outside to collect some more hearts. Whoa, wait. Oh, I can't jump, okay. I can't jump from there. Wait. Nice. Oh man, 100 already. I'm gonna take too long doing this, but since the whip is forever, fuck it. I don't care. How many? 22. This is all about grinding. Oh my god, nothing. Four. Almost at the end of the stream, guys. That will be it for today. I'm only going to buy the new whip. Let's see if I don't die first. Only 30 hearts away. But if I take any damage, I think I'm gonna die. Eu acho que se eu tomar qualquer tipo de dano agora, eu vou morrer. Mas eu quero um chicote novo. Tá aqui. Só que é 200. 200 corações. Thank you.
Tô achando que eu vou perder. Mas vamos ver como é que vai ficar. Uou. Come on. On hearts. Uou. Nice. Come on. Uou! Eu não sabia disso, que a cada 100 que eu chegava, renovava, não. Level 2! Alright! Am I stronger now? My defense goes up? I don't know. Does my defense go up? Ah, agora tá tranquilo. Beleza. Beleza. All right. Vamos nessa. Let's go. Vamos nessa. Let's go. Cadê o carinha mesmo, hein? Where is it? Is it here? Forgot. Yeah. Oh dude, I can't wait, dude. It's gonna be so awesome. Morningstar by one? Of course, man. And I'll never regret it. Oh, look at this, man. Now this is a whip. Come on. Agora isso é um chicote. Pô, francamente. Ok, eu vou testar primeiro. I'm gonna test it. Let's see if I can smash the bad guys. Vamos ver se é bom mesmo. Oh, é maravilhoso. Chega a ser covardia. So coward. No, I'm not going there. Not yet. But that's nice. So, the cemetery, there isn't anything in the cemetery, right? Now I don't know where I have to go. But I'm going to the cemetery, I think. I wanna test it against these slimes. Eu quero tentar contra aquelas bolinhas verdes. Ah! Come on now! Vem agora! Agora eu quero ver, meu irmão. Ó, o chicote tá pegando no cara.
Tá roubando. Nice. So nice. Uou. Uou. Come on. Oh, come on. Oh, nice. Already? Já? Oh, I thought it was slower. Come on, die already. Oh no, not again. É, fim da linha. It's a dead end. In a cemetery. A dead end. Okay. That was not nice. I know. Come on. Yeah, I lost. I knew it. Okay, now I'm gonna get the password, guys, because that's it for today. I'm gonna pause the timer, and next Saturday we have more. If you don't wanna lose, follow the channel. Okay, let's get this password already. FB I U 7 N V I G X C R S H Z O. Okay, so I have some things to tell you guys before the stream is really over, okay? I have a Facebook channel, I have a Facebook group. Check it out. I made a YouTube account, so everything is there. Okay, here is the YouTube channel, and yeah, I think that's it. Pessoal, fiz aí o grupo do Facebook, também fiz o canal no YouTube, tô divulgando, o canal do YouTube também é divulgado no grupo do Facebook. The YouTube channel is also posted on the Facebook group, and yeah, I think that's it for today. That's really it. Espero que vocês tenham gostado. E amanhã estamos aí com uma live. Vou tentar fazer o dia inteiro para compensar. Acho que tem os dois domingos que eu não fiz. Final Fantasy. Então vai ter live de Final Fantasy aí. Pro Nintendinho, pro NES. Okay, so for the NES system,
Tomorrow, I'm gonna do a live stream of Final Fantasy for the NES. Okay, Final Fantasy 1. So if you wanna see, be sure to follow the channel, okay? So you don't lose anything, okay? And Clonepa, thanks for following the channel. Really appreciate it. If you are there. Clonepa, se você estiver aí, muito obrigado por seguir aí o canal. E eu acho que é isso por hoje. Vou deixar um host aí. Vamos ver quem tá ao vivo. Ah, Lenshai tá, beleza. Vou passar o rosto pra Lenshai, gente. Beleza? Então é isso, pessoal. Vou estar encerrando essa stream por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Fui! Valeu! Good night, everyone. I hope you enjoyed the stream. And see you guys next time. See you guys tomorrow with Final Fantasy. Okay? All this stuff is going to be uploaded to YouTube. Todo esse conteúdo vai ser mandado pro YouTube. Então... vai ficar lá caso vocês queiram ver de novo. Valeu, pessoal. É só isso. Boa noite. Tchau, tchau. Good night, people. Have a nice rest. And that's it for today. See you guys tomorrow. Bye-bye.